Olá, seja muito bem-vindo ao canal Palhaço Cristão. Que Deus possa iluminar sua vida em um nome do Senhor Jesus. Hoje são 12 de dezembro. Eu estou aqui a 23 horas e 40 minutos do horário de Brasília. Tentei agora fazer uma transmissão ao vivo porque a gente ia fazer a oração da meia-noite, mas por alguma razão o celular não está ajudando. Tentei fazer pelo Facebook, pelo computador, mas o webcam é muito fraca do notebook. Então a gente está gravando esse vídeo que seria uma transmissão ao vivo. E no vídeo de hoje nós iremos falar sobre Fogueira Santa de Israel. Antes de começarmos a falar desse assunto, eu queria que você, na descrição do vídeo, tem o link da nossa página no Facebook. Nosso canal está aí já completando praticamente 8.000 inscritos e eu só tenho a agradecer o carinho. Olha só, comprei uma borboletinha nova, a gente sempre usava preta, agora iremos usar outras cores também. Eu só tenho a agradecer o carinho, mas o que a gente observa é que pouquíssimas pessoas que são inscritas no canal também seguem a página no Face. E é muito importante que você siga a página. Por quê? Porque uma vez você seguir na página, lá na página a gente vai postar notícias e assuntos muito importantes que às vezes não dá tempo de a gente fazer um vídeo. E caso o nosso canal, por alguma razão, você já deve ter observado, nós não colocamos vídeos, imagens de ninguém, exatamente para não ter problemas com direitos autorais, strike e o nosso canal ser excluído. Tomamos todo tipo de cuidado. Alguns cuidados aqui que eu nem posso falar, porque isso só vai dar ideia para quem quer simplesmente derrubar o canal do ar. Mas você entrando no nosso Facebook, curtindo a nossa página, nós poderemos te avisar caso aconteça alguma coisa, a gente vai conversar por lá. Então, se inscreva no canal, você que não é inscrito. Também ative o sininho, tem um sininho bem embaixo, você ativa. E no sininho você clica, acho que é com o botão direito, ou segura, você que está pelo smartphone, vai aparecer a opção receber notificações aleatoriamente, quer dizer, de vez em quando você vai receber um aviso, ou receber todas as notificações. É importante que você ative todas as notificações, porque quando a gente vai fazer uma transmissão ao vivo, uma oração da meia-noite, a gente sempre faz uma postagem. O canal do YouTube ele tem a opção não de você postar um vídeo, mas de você postar algo escrito, uma foto, avisando. Então a gente avisa. Só quem tem um sininho ativado e a opção receber todas as notificações é que vai receber esse aviso. Então você recebe o aviso e você já se prepara para participar da oração da meia-noite. Então, nós gravamos um vídeo essa semana falando sobre 10 perguntas que você pode fazer para o Bispo Macedo, Cristiane Cardoso e Renato Cardoso. Iremos gravar 3 vídeos diferentes fazendo 10 perguntas. Aí algumas pessoas colocaram no comentário: eu quero perguntar sobre isso, porque você não sacrifica Record na Fogueira Santa? E alguns estão ainda fazendo perguntas, inclusive se você ainda não fez e quer fazer a sua pergunta, você pode procurar aí no canal o vídeo e colocar lá a pergunta que você quer. O que me chamou a atenção foi que uma pessoa, um inscrito, ele falou assim: você deveria gravar vídeos ajudando as pessoas, pregando a palavra. Eu não vejo o propósito desse vídeo como nenhum benefício para os inscritos do canal. Essa pessoa escreveu isso provavelmente porque ela não entendeu ainda como é que o sistema funciona, como que a arte da persuasão funciona. O objetivo desse vídeo que nós iremos gravar nunca foi ter a ilusão de que o Bispo Macedo vai gravar um vídeo respondendo as nossas perguntas. Claro que não. O objetivo desse vídeo é mostrar para as pessoas como que esse sistema funciona, como que ele é 2 pesos e 2 medidas. É mostrar a arte da persuasão. Eu estou cada dia mais animado para estudar psicologia
para poder ajudar mais as pessoas que têm chegado no nosso canal, pessoas feridas, pessoas tristes, pessoas que ainda não entenderam o verdadeiro significado do Evangelho. A gente gravou um vídeo também essa semana falando sobre autoridade de Deus, e falamos um vídeo sobre os pastores da Universal acreditam no que eles ensinam, e o que eu observei é que muitas pessoas não entenderam a proposta desse vídeo. Eu até pequei porque eu coloquei um título extremamente genérico e abordei um assunto extremamente específico. Nós não falamos nesse vídeo de uma maneira generalizada se os pastores realmente acreditam no que eles pregam. O objetivo desse vídeo foi mostrar no sentido de que eles dizem que é fácil vencer e que se estivesse no lugar das pessoas venceriam, mas ao mesmo tempo são esses mesmos pastores que dizem que não abandonam a instituição porque dizem que não tem como trabalhar. Um pastor diz que eu venceria no seu lugar, por isso que eu disse, botei o título. Eles não acreditam, porque se eles acreditassem que era fácil vencer, simplesmente iriam sair e mostrar pra gente como que funciona. Esse foi o foco do vídeo e muitas pessoas não entenderam, mas a gente vai regravar e vamos dar uma explicação um pouco mais detalhada sobre esse assunto. Pois bem, vamos falar sobre a Fogueira Santa de Israel. É uma campanha de arrecadação que tem 2 vezes no ano, normalmente começa em novembro e termina em dezembro, e começa em junho e termina em julho. Qual o objetivo? A campanha que a gente está tendo agora é na fé de Elias. Elias, ele no Monte Carmelo falou para o povo: até quando cocheareis entre 2 pensamentos? Esse é um argumento que está sendo muito usado no sentido de dizer até quando você vai aceitar morar de aluguel. Mas essa campanha em específico, ela está levando as pessoas a sacrificar seus carros, suas poupanças, seus salários, seus 13º, exclusivamente para a pessoa receber o Espírito Santo. Veja o cúmulo do absurdo. Pois bem, eu tenho a Bíblia aqui no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 19, no versículo 1, que diz assim: aconteceu que, estando Apolo em Corinto, Paulo, tendo passado pelas regiões mais altas, chegou a Éfeso e, achando ali alguns discípulos, perguntou-lhes: recebeste porventura o Espírito Santo quando creste? Ao que lhes responderam: pelo contrário, nem mesmo ouvimos que existe o Espírito Santo. Então Paulo perguntou: em que, pois, fostes batizado? Responderam: no batismo de João. Disse-lhe Paulo: João realizou o batismo de arrependimento, dizendo ao povo que cresce naquele que vinha depois dele, a saber, em Jesus. Eles, tendo ouvido isto, foram batizados em nome do Senhor Jesus. E impondo-lhes Paulo a mão, veio sobre eles o Espírito Santo. Em nenhum momento aqui eu vejo Paulo dando envelope, em nenhum momento aqui eu vejo Paulo mandando a pessoa vender o que tem, em nenhum momento aqui eu vejo Paulo pedindo para que as pessoas se abrissem mão de salários, 13º, de tudo que tinham, exclusivamente para receber o Espírito Santo. Paulo apenas perguntou: vocês receberam o Espírito Santo? E eles, naquele mesmo instante, disseram que nem ouviam falar. Mas quando Paulo colocou a mão, eles receberam o Espírito Santo. Então aí você vê a incoerência. Você observa que quanto mais desesperados a instituição universal fica, mais práticas de heresias eles introduzem dentro da instituição, como uma maneira de tentar santificar a heresia da Fogueira Santa. Eles tentaram levar as pessoas a achar que o propósito é espiritual. Exatamente por isso maqueiam, no sentido de que a pessoa vai sacrificar e vai receber o Espírito Santo. Mas nesse momento você acaba de ver Paulo dando ali, passando a unção do Espírito Santo para aqueles 2 discípulos sem nenhum custo. Como o próprio Senhor Jesus disse: de graça recebei e de graça vos dá.
Quer dizer, você recebe de graça e de graça você dá para as outras pessoas. Outro versículo da Bíblia que diz aqui no livro de Atos dos Apóstolos, no capítulo 8, a Bíblia fala de um homem chamado Simão o Mágico. É exatamente aqui nesse momento que você vê um homem querendo comprar a unção do Espírito Santo. Diz assim, no capítulo 8, versículo 9: Ora, havia certo homem chamado Simão, que ali praticava a mágica, iludindo o povo de Samaria, insinuando-se ele grande vulto, ao qual todos davam ouvidos, do menor ao maior, dizendo: Este homem é o poder de Deus, chamando o grande poder. Aderiam a ele porque havia muito os iludira com mágica. Quando, porém, deram crédito a Filipe, que os evangelizava a respeito do reino de Deus e do nome de Jesus Cristo, iam sendo batizados, assim homens como mulheres. O próprio Simão abraçou a fé e, tendo sido batizado, acompanhava Filipe de perto, observando extasiado os sinais e grandes milagres praticados. Então você vê aqui que Simão o Mágico, ele foi abraçado pelo Evangelho e começou a seguir Filipe, que estava ali pregando a palavra de Deus fora da Judéia. Foi o primeiro que teve a coragem de sair, e ele foi pregar a palavra de Deus primeiramente em Samaria. Já no versículo 17, quando os outros discípulos recebem a notícia que os samaritanos receberam o Evangelho com muita alegria, então eles se dirigiram para também ajudar Filipe nessa causa missionária. E no versículo 17 diz: Então lhes impunham as mãos, e recebiam estes o Espírito Santo. Vendo, porém, Simão que, pelo fato de imporem os apóstolos as mãos, era concedido o Espírito Santo, ofereceu-lhes dinheiro, propondo: Concedei-me também a mim este poder, para que aquele sobre quem eu impuser as mãos receba o Espírito Santo. Pedro, porém, lhe respondeu: O teu dinheiro seja contigo para a perdição, pois julgastes adquirir por meio dele o dom de Deus. Então, esse versículo é muito forte. Enquanto você, meu amigo e minha amiga, se submete a sacrifícios para receber o Espírito Santo, a presença de Deus é a maior de todas as heresias que você comete. Pedro foi enfático: o teu dinheiro seja para a tua perdição, porque julgastes adquirir por meio dele o dom de Deus. Claro que você que está fazendo fogueira santa para receber o Espírito Santo deve dizer: eu não estou comprando nada. Como o próprio pastor diz, é o meu sacrifício, é a minha prova de fé. Mas Simão Pedro em nenhum momento disse: eu vou comprar. Ele disse: eu vou dar quanto que você quer. Então, nesse momento você vê a incoerência. Não há nenhum respaldo bíblico. Primeiro, para a campanha Fogueira Santa de Israel, e muito menos para os seus motivos. E muitas pessoas que têm já o Espírito Santo estão dizendo que estão fazendo a campanha para conseguir adquirir o que falta em suas vidas. Estão abrindo mão de versículos que dizem: não andei ansiosos pelo que haver de comer, pelo que haver de beber, pelo amanhã, que o Senhor vai suprir o seu amanhã. Então, eu particularmente decidi, pelo menos nessa campanha, não entrar fundo em detalhes sobre Fogueira Santa de Israel, porque o nosso tempo no momento está muito curto. Nós trabalhamos de segunda a sexta, então nós decidimos começar o estudo do livro de Gálatas. E ainda esse mês a gente só vai postar alguns vídeos que a gente já tem gravado, e assim que esses vídeos acabar, antes desse mês acabar, a gente vai começar esse estudo. Na próxima campanha de Israel nós vamos mostrar a fundo como que esse sistema funciona. Então, minha amiga, meu amigo, você que pegou o envelope da campanha de Israel e está aí desesperadamente querendo fazer um sacrifício para receber o Espírito Santo, eu deixo para você o que Pedro falou: teu dinheiro
seja contigo para a perdição, porque julgaste adquirir por meio dele o dom de Deus. Fique com Deus, um abraço e até o próximo vídeo.